Galerinha, tudo bem? Nossa, cara, por que você faz isso? Você é ignorante. Você acha que não é? Aí, ó, pega essa bomba aí também, ó. Tá que pariu, velho. Vai morrer aí, ó. Por quê? Mapa horroroso, horroroso. Muito lagado esse mercadinho, velho. Tem que tirar essas coisas de comprar aqui. Muito lagado, muito prop. Acabou minhas bombas. Ah, então não era meu. Ganhamos. É, tipo. Que isso? Só laga no mercadinho, velho. O jogo só laga na parte do mercadinho. O mapa tá bugado, não tá dando arma. Mano, não tá bugado, você tem que pegar arma nesse mapa. Não tem arma, cara. Não spawnou, doido. Tem sim, os caras pegam, não. Não spawnou, cara. Aí tá de sacanagem. Aí tá aí brincou. O mercadinho travou mesmo. Ah, esse cara tá fazendo um hot dog hambúrgueres. Aí que os hambúrgueres. Já viu hambúrgueres? Tá bom. Só vou falar um bagulho pra quem tá dentro do posto aí, é viagem, você viaja. Olá! Calma! Caralho, filho da puta! Pega essa bagulho aí. Ei, cai aqui dentro. Eita, empurrei isso sem querer. Sorry, tchau. É produto. Que eu vou junto. Eu não consigo fechar. Eu não consigo fechar. Ai, consegui. Não! Fecha. Merda. Vamos, vamos.
Ai, dor. Ai, ai, doeu, doeu, doeu. Ai, ai. Vou ter que esperar aqui então, né? Posso falar? Ah, ai. Pode. Tá. Vai ter vingança. Vai, vai, anda, anda, anda. Todo mundo reunido aqui, mas você, sabe que você é excluído, sai. Sai, fecha ele, fecha ele. Sai da frente, sai da frente, sai da frente aí, Ana. Fecha, fecha, fecha. Tá com 5 de vida. Cada um tá com 5 de vida. Sai, sai, sai. Fudeu, cara. Como assim? Ah, não. Caiu, não. Aqui. Ih, corri pra fora, dane-se. Caralho, tinha um maluco nas costas, velho. Ah, que merda!